Uma coisa que aconteceu nesse negócio de Suzano, evidentemente, é que o clima de extrema-direita, esse clima criado pela extrema-direita, leva, né, pessoas como essas a achar que eles têm que ter um ato de poder, que mostra que eles são mais poderosos do que outros. Né? Então, o cidadão entra numa escola, tudo com criança pequena. Difícil de entender por que que ele se acha tão poderoso. Porque ele chegou a matar, os dois chegaram a matar crianças de 10 anos de idade. É uma coisa que. Qual é o sentido disso daí? Porque, mas dá para perceber que a pessoa está totalmente descontrolada e o sentido do descontrole é esse daí. Né? Por exemplo, nós aqui. Recebemos um monte de mensagem no, nas redes sociais desses aloprados de direita falando: vou te dar um tiro na cara e tal. Você olha a mensagem e você fala: isso aqui é um tiozinho que está lá em casa, né? Ele nunca matou nenhuma barata na casa dele, mas ele gosta dessas fanfarronadas, ele gosta de se sentir poderoso. E ele acha, isso que é um dado importante. Ele acha que a esquerda é um saco de pancadas. Porque o esquerdista tradicional, né, não é o nosso caso, mas o esquerdista tradicional é todo cristão. Ele é todo amoroso, pelo menos no discurso, né? Eu convivo há muito tempo com essa esquerda, nunca vi ninguém, mas enfim, no discurso tudo é amor. Tudo é amor. Aí a pessoa. Acontece um negócio, todo mundo chora, todo mundo distribui flor, todo mundo faz discurso emocionado, dá a impressão de que a esquerda toda é um bando de hippies, que se você quebrar a cara de todo mundo, não vai acontecer nada com você. O que, ao contrário do que a esquerda pensa, que seria que isso daí iria deter a extrema-direita, isso daí atiça a extrema-direita a ser mais violenta. Porque o que que uma pessoa. Né? Com um profundo sentimento de inferioridade, que quer se afirmar como poderoso, poderia pedir mais do que uma pessoa que fica falando em paz e amor, para ele brutalizar. Tanto que a gente vê a discussão da direita, tudo assim, é tudo brutalidade, né? Impressiona, né? Você vê que a extrema-direita já conseguiu. Assustar aí duas personalidades da esquerda, o Jean Willis e a Márcia Tiburi, que correram do país por causa de ameaças, né? É a questão da extrema-direita. Então, nós temos que entender que esses acontecimentos, eles fazem parte diretamente da onda, né? Da extrema direita, e nós temos que ver como combater isso daí.